Hoje eu vou mostrar para vocês como você pode dirigir de uma maneira mais econômica e vai fazer uma bela diferença no final, beleza? Bora! A manopla de câmbio junto com o seu pé direito, pé do acelerador, vai ser os seus melhores amigos quando você quer mais economia de combustível. Vamos lá, cada carro ele trabalha com uma determinada força, que a gente chama de torque. Quanto mais torque ele tem, mais força o carro tem. E essa força, esse torque é medido em kgfm, quilograma força metro. Por que que eu tô te explicando isso? Bom, porque com o conceito que eu te explicar aqui, você vai conseguir economizar combustível em qualquer carro. Pickups, né, vocês vão ver que geralmente tem mais torque. Por que disso? Porque elas também são mais pesadas. Carros de passeio como esse Corsinha aqui tem menos torque porque eles têm menos peso, menos necessidade de tanta força assim. Aí você me pergunta, mas como é que eu sei o torque do meu carro? Muito simples. Se você pegar o manual do proprietário, lá vai ter uma aba ali de ficha técnica que vai te explicar tudo bonitinho. Caso você fale, ah, mas eu quero uma forma mais prática, vai no Google e digita a marca, o modelo do carro, a versão do carro, a motorização do carro e o ano. E ele vai te dar um resultado de um site muito interessante que a gente usa bastante, que é o www.carrosnaweb.com.br. Esse site ele tem várias fichas técnicas guardadas lá com ele, é um banco de dados gigantesco, vai te ajudar muito nessa hora. Aí do lado do torque vai ter um número, talvez seguido de RPM. Significa que o seu motor ele produz aquele torque máximo naquela determinada rotação. Por que que isso é importante? Porque se o seu carro entrega mais torque, mais em altas rotações, muito provavelmente você vai ter que esticar um pouco mais as marchas. Já se o seu carro é como esse Corsinha aqui, entrega 17,7 kg de torque em 2.800 RPM, você não precisa esticar tanto as marchas, porque ele já te entrega um desempenho bem interessante, mesmo que já em baixas rotações. Vamos lá, quanto maior a marcha, mais leve ela é e menos combustível ela exige. Então uma quinta marcha ela é bem mais econômica do que uma primeira marcha, do que uma terceira marcha. Mas outra coisa que dita muito o seu consumo é o pedal, que é aí onde as pessoas erram. O que que acontece? A pessoa pensa, bom, a quinta marcha é mais econômica, então vou fazer o quê? Vou ver uma subidona, não vou reduzir, vou meter o pé no assoalho. Mas vocês têm que entender que o pedal de acelerador de vocês é como se fosse uma torneira de combustível. Quando você pisa mais, você abre mais essa torneirinha, mais combustível é despejado. Quando menos você acelera, mais você fecha essa torneirinha, menos gasolina você consome. Então você tem que levar em consideração tudo isso. Não vai querer subir a ladeira de quinta marcha, que você vai consumir mais do que se você tivesse numa marcha menor com pouco pedal de acelerador. Se você tiver num ambiente plano, você pode trocar de marcha ali na casa dos 2.000 RPM, que você vai estar mantendo uma economia interessante. Agora, a subida, ela não tem, não dita uma regra específica, clara, mas na maioria dos casos é interessante utilizar a marcha que está próxima do torque máximo. Então você tem que subir a ladeira próximo ali do torque máximo. O Corsinha entrega o torque máximo em 2.800 RPM. Então fico ali naquela vizinhança. Mas você tem que levar em consideração o carro que você está também. Vamos supor que eu estou dentro de um Hyundai Azera 3.0 V6 ali 2014. Ele entrega 28,8 kg de torque a 4.700 RPM, tá? Então significa que eu tenho que andar com o carro, né? Eu tenho que subir uma ladeira a 4.700 RPM? Não. Por quê? Porque ele já é um V6, já é torcudo por natureza. Então o que que você faz? Você pode andar tranquilamente ali na casa do 2.500, 2.700 RPM, porque nessa faixa você já tá com torque como se você tivesse num carro 2.0, entendeu? Por conta de ser um motor com um deslocamento muito grande, de ser um motor forte por natureza. Já o Corsa 1.0 16 válvulas, por exemplo, é um carro que te entrega só 9,2 kg de torque e lá em cima, lá 4.000 RPM. Então, o que que você vai ter que fazer? Você precisa usufruir, você precisa extrair o máximo de pocotós ali do seu possante. Então você vai ter que andar ali na subida beirando ali os 4.000 RPM. Não é exatamente em 4.000 RPM, mas ali na casa dos 3.700 a 4.200 RPM, que aí você está navegando ali no torque máximo daquele carro, que aquele motor produz.
E se você tá gostando desse conteúdo, se ele está te ajudando de alguma forma, eu só te peço uma coisa: deixa o like aí para ajudar o canal a continuar crescendo. É por isso que na estrada é muito comum alguns proprietários de carro 1.0, às vezes do mesmo carro, por exemplo, um Corsa 1.0 e outra pessoa tem um Corsa 1.4, e o cara do 1.0 fala: nossa, mas o meu consumo na estrada é muito semelhante a 1.4 ou 1.6. Isso é simples de explicar. Lembra que o pedal do acelerador é como uma torneirinha de combustível? Então o que que acontece? 1.0, por ser um pouco mais fraco, ele vai exigir mais pedal para você andar ali, para manter, por exemplo, uns 120 km/h. Já 1.4, 1.6, ele vai estar rodando um pouco mais solto, o pedal de acelerador vai estar um pouquinho mais folgado, você não vai estar tentando sugar o máximo de desempenho daquele motor. É verdade. Então, por isso que às vezes uma pessoa que pega bastante estrada pode optar por uma motorização um pouquinho mais forte, que vai ser até, o consumo vai ser muito parecido com o de 1.0, entenderam? E dentro do seu manual, muito provavelmente vai existir uma seção ali onde o fabricante te diz qual é a rotação ideal ali para trocar de marchas, para manter uma economia de combustível interessante. Você pode buscar isso no manual, mas se você não tiver o manual ou algo do tipo, tenta na cidade, no plano, trocar de marchas ali e manter o carro abaixo dos 2.000 RPMs. Você já vai estar mantendo uma economia bem bacana. Agora, encontrou uma subida? Leve em consideração as características do seu motor, como eu expliquei anteriormente. E tem muita gente que me pergunta: cara, onde é que você compra essas camisetas de autoentusiastas? Eu não compro em lugar nenhum. Eu sou assinante do Boxcar Club, que é o maior clube de assinaturas do Brasil, né, focado a conteúdo automotivo. E você também pode ser um assinante. E se você colocar o cupomzinho escuderia, tudo maiúsculo, você consegue 10% de desconto na sua primeira mensalidade. Beleza? Mas enfim, no geral, eu espero ter ajudado vocês a economizar um pouquinho de combustível. E como uma forma de pagamento, vocês podem deixar um like aí, que vai ajudar muito o canal a continuar crescendo. Beleza? Te espero nos próximos vídeos. Até a próxima. Falou!